Fala, Scantuber! Beleza? Meu nome é Tevo Soares e você está no canal Scantevo. Hoje eu quero mostrar para você algumas outras casas que oferecem um mercado de escanteio. Não é somente na Bet365 que a gente encontra isso. São vários os motivos que podem levar você a não querer operar na Bet365. Você pode ter sido a tua conta bloqueada, por exemplo, sua conta limitada, ou simplesmente você nunca se cadastrou na Bet365, tem assistido meus vídeos e pensou aí: poxa vida, eu queria saber analisar escanteio assim, ou já sabe analisar, mas queria operar em outras casas. Então existe sim, né? Tem a Betway, tem a 1xBet, enfim, tem várias outras casas que também oferecem esse mercado para nós. Então é muito importante que a gente saiba analisar partidas. Feito isso, as casas são várias. Vamos lá então. Nesse momento aqui, eu encontrei uma partida bem interessante para a gente trabalhar no mercado de escanteios, tá? É claro que na Bet a gente tem várias modalidades, então tem race, tem o asiático, enfim, tem várias possibilidades de operar no mercado de escanteios na Bet365. Mas em outras casas, pouca gente sabe, mas tem também o mercado de escanteio. É que a gente se acostuma tanto com o layout da Bet, que é tão legal, tão fácil, né? É bem intuitivo, que quando chega em outra casa fica meio confuso, né? Mas na verdade a gente está falando da mesma coisa. Então, se a nossa análise tiver boa e se a gente souber utilizar todas as ferramentas desse mercado, a gente só tem a ganhar. Então, se você só sabe aplicar o último canto, você vai ficar limitado a utilizar somente a Bet365. Se você sabe usar dois cantos, já pode usar outras casas. Se você sabe operar com um handicap, por exemplo, em escanteio, né, além do mercado normal, mas também em escanteio, você vai poder atuar em várias outras casas e por aí vai, né? Então, por exemplo, aqui a gente tem esse jogo. E barulho de moto no fundo, para variar, porque, né, não pode faltar nos meus vídeos. Então aqui a gente tem o site da Bet, e aqui do lado eu coloquei a Betway, né? Eu tenho conta na Betway também, tá? Então dentro do jogo aqui, ó, em principais mercados, a gente tem a abinha aqui, escanteios, né? Não é em todo jogo que tem, tá? E cada jogo tem uma quantidade de opções. Então nesse caso aqui, nessa partida, está sendo oferecido o quê? O mercado de 11,5, né? E o de 12,5. Então, esse 11,5 que ela está oferecendo aqui é a mesma coisa que esse mais de 11 que está sendo oferecido na Bet aqui, né? Então, a gente faz uma análise de cotação. Então, aqui está pagando 1,57, 1,61 agora, né? Então, está pagando exatamente a mesma coisa que na Bet. Então, eu tenho dinheiro nas duas casas? Beleza. Em qual casa eu vou fazer essa operação? Se eu quiser fazer essa, lógico, né? Então a gente tem essa possibilidade aí. Tem jogo que tem muitas outras opções aqui, tá? De repente eu até coloco aí no final do vídeo. Tenho muitas outras opções, principalmente quando o jogo está começando ainda, ou na pré, por exemplo. Então a Betway tem muito mercado aqui bem diferente da Bet365, né? Então depois aí no final do vídeo eu acrescento um videozinho aí navegando em algum jogo aí em formato de pré, ou que o jogo estiver começando, enfim, né? Então aqui a gente vê que as odds são bem equilibradas mesmo, porque é a mesma coisa, o mesmo evento, né? Então vamos supor que a gente fosse operar aí para dois cantos, né? A gente tem 10 aqui, seria mais de 11,5. Então, ó, eu tenho dinheiro na Betway, não tenho mais conta na Bet365 por algum motivo, enfim, vem aqui e faz a entrada aqui. A gente está falando exatamente da mesma coisa, né? Aqui na 1xBet, por exemplo, é muita coisa na tela, eu acho, né? Mas lá embaixo, ó, vai ter uma abinha aqui, escanteios, ó, e você clica aqui no azulzinho, tem todas as opções aqui também, ó. Então aqui, ó, acima de 10,5, acima de 11,5. Então aqui ela tá pagando 1,68. Agora 1,755. Então ela tá pagando um pouquinho melhor ainda que a Bet365, tá vendo? Ó, pouquíssima coisa, mas tem. Então aqui a gente está falando exatamente da mesma coisa também. Para operar com dois cantos, então nas três casas aqui daria na mesma, só muda a interface. Mas a gente tendo o dinheiro e tendo a análise, dá para operar em qualquer casa que disponibilize esse mercado
de dois cantos para nós, né? O gol aqui foi anulado, o jogo estava excelente, então aqui, a fim de validar, né? Vocês gostam de ficar vendo a operação aí? Eu vou pôr uma moedinha aqui e aí a gente vai falando sobre as outras casas, tá? Aqui tá pagando 1.8, tá legal. Vamos pôr 100zinho aqui e ver o que acontece aí. O jogo tá muito bom, né? Tem tudo para bater. Então tá feita a entrada aí, né? Então agora com mais calma, né? De repente eu não preciso nem remendar esse vídeo lá no final e volto aqui na Betway agora mesmo, tá? Na 1xBet, a gente tem vários mercados aqui, ó, acima de 10,5, 11,5, 12,5, 13,5, tá vendo? A mesma coisa que tá aqui. E tem esse 3-way, né? 3-way, enfim, né? Que seria mais D exatamente e menos D, né? Só tá escrito de outra forma aqui, né? E esse próximo aqui, né? Que é o próximo a cobrar, né? Então pode ser o... Que nem aqui tem 10 escanteios, pode ser o próximo a cobrar... O 12º, pode ser o próximo a cobrar o 13º, enfim, esse mercado fica mudando aqui também, tá? Então, vamos concentrar no básico aqui, né? Que é mais interessante para nós, né? Então aqui, ó, próximo escanteio, equipe 1, próximo escanteio, equipe 2, né? Então aqui tá two-way, aqui tá do jeito normal, né? Mas aqui no mercado de 1,5, 2,5, 3,5, enfim, né? É a mesma coisa, né? Acho que se eu for entrar em cada modalidade aqui, vai virar uma confusão. Esse vídeo vai ficar muito grande, tá? Você vai entender por quê na hora que eu abrir esse da Pinnacle aqui, ó. Pinnacle é uma casa excelente também. E ela não bloqueia apostador, né? Porque todas as outras casas são recreativas. Então, na hora que você faturar muito dinheiro, eles vão te limitar, né? E aí você vai ter que abrir uma outra conta com outro CPF de outra pessoa, etc. Né? Na Pinnacle não tem disso, né? Uma casa que justamente... Quando a gente aposta pesado, é interessante utilizar ela, né? Apostar bem pesado mesmo, tá? Não bloqueia, não limita. Só que não tem todas as partidas que tem na Bet365, então são partidas selecionadas, né? Mas é bem legal também. Tem um mercado aqui semelhante com o asiático, tem handicap de escanteio, tem muita coisa. Então, assim, esse jogo aqui, por exemplo, ó, um escanteio. Esse jogo, por exemplo, não tem na Pinnacle, né? Não está sendo transmitido, né? O mercado não está disponível na Pinnacle, tá? Mas eu vou abrir um aqui só para curiosidade. Então vai ter aqui, ó, Everton e Tottenham, né? Então aqui, ó, a gente vê que tem a abinha escanteios, ó. Então aqui, ó, handicap, para quem sabe trabalhar com handicap, show de bola, né? Todo jogo aqui na Pinnacle tem esse mercado, né? Quantidade total é bem semelhante com o nosso asiático aqui de número inteiro, número quebrado, etc. Tem várias opções aqui também, né? E aí na pré, né, ao vivo, acho que não tem, eu não lembro de ter visto, tá? Mas tem aqui para quantidade de escanteio, né, no primeiro tempo, né? Então é bem interessante também. Então, existem inúmeras casas de aposta, fica difícil exemplificar com tudo aqui, mas por exemplo... A gente tem a Bodog, né? A Bodog nesse jogo aqui, por exemplo, não tá com mercado de escanteio, né? Se tivesse, ia tá onde? Ia tá aqui embaixo, ia tá uma abinha dessa outra cor aqui, escanteios, e ia tá sendo oferecido alguma coisa para nós aí, né? Que nem eu falei, na 1xBet tem aquele 3-way, 2-way, tem esse monte de coisa. Na Pinnacle tem esses handicaps, não sei o que, tal, tal, tal. Então cada casa oferece umas ferramentas diferentes, né? Então a gente tem que saber lidar com todas elas. Claro que a gente vai acostumando, fica mais fácil, né? Então na Bodog aqui, se tivesse o mercado de escanteio nesse jogo, né, ia estar por aqui, né? Então nesse momento não tem. Por exemplo, BetMotion, né? A transmissão aqui é bem legal também, mas nesse jogo também não está sendo transmitido. Deixa eu ver se eu acho esse jogo, inclusive, aqui. Esse MC Magra aqui, ó. Então a gente tem a transmissão aqui, a aba, enfim, geralmente escanteio na BetMotion, acho que fica aqui em outros, né? Que nesse caso aqui não tá tendo, tá? Então, a gente vê que as casas, visualmente, só muda o layout, né? Mas assim, essas informações de odd é tudo muito semelhante, não muda nada pra gente, a conta que a gente faz é a mesma, né? A gente só tem que entender... as ferramentas que cada uma oferece, né? Então aqui tem handicap, aqui tem three-way, two-way, mas sempre tem aqui, ó, o mercado normal, vamos chamar assim, de um canto, dois cantos, tá? Dá pra gente operar tranquilamente aí. E aqui na Betway, por exemplo, agora, ó, tá sendo oferecido só o mais de 12,5,
tá vendo? 2,25, nesse momento a Bet está pagando 2,37, então aqui seria mais interessante para quem fosse fazer uma operação aqui, né? Nesse caso aqui fora do Asiático, né? Então na Betway aqui, nesse jogo, está sendo transmitido só isso. Mas são recursos suficientes para a gente fazer uma operação, né? Então isso que é legal. Deixa eu ver aqui algum outro jogo, de preferência que esteja no começo, para não ter que remendar esse vídeo aqui. Vamos ver esse aqui, ó, esse jogo aqui, ó, do Everton e Tottenham, né, que vai começar à tarde. Ó, mais um escanteio aqui, então beleza, jogo muito bom, conforme a gente estava analisando aí. Então 100 vai virar 180, né, e maravilha, né, show de bola, bateu bem cedo até, né. Agora aqui está sendo oferecido o asiático, né, de reembolso, no caso. Conforme for, até entro aqui, já que eu ganhei o dinheiro, né? Não tem problema, né? O jogo continua muito bom. Então, por exemplo, eu vou pegar aqui e vou fazer uma outra entrada aqui, já que a gente tem mais o que conversar aí. Esperar valorizar mais um pouquinho essa odd aí. Quem sabe a gente não faz mais um pouquinho de dinheiro nessa partida, né? Na pior das hipóteses, eu acredito que saia um canto aqui, porque a partida tá muito boa, né? E esse dinheiro aqui vai ser reembolsado, né? Mas a primeira entrada tá no bolso, ó. Mais um escanteio. Se eu tivesse entrado com a odd 1.7, teria sido green, né? Então vamos esperar valorizar mais um pouquinho, sair um canto, mas não tem problema. A gente espera aí e entra de novo. Eu acredito que até 90, 94, até quando, né? Até quando ou quanto, enfim, for esse jogo aqui, pelo menos mais um sai aí para reembolsar esse nosso dinheiro. Ó, pronto, 1.8, beleza. Vamos lá. Maravilha. Então, se sair mais um escanteio, né, nesse caso aqui, a gente fica pelo asiático aí, devolve, tá tudo certo. Mas só vou perder esses 100 reais se não sair nenhum escanteio. Como eu acabei de ganhar 80, é, né, como se eu tivesse perdendo só 20, né? Vamos nessa então. Então aqui, ó, nessa partida, e fica uma dica, né, sempre que for campeonato europeu, mas principalmente inglês, né, Premier League, essas coisas assim, esses campeonatos gigantes, né, geralmente tem mais mercado, né, nas casas, né, porque eles têm mais dados para cruzar, mais métricas, enfim, né. Então na Betway, olha o tanto de coisa que tem aqui, ó. Então, por exemplo, para mais de 7,5, mais de 8,5, mais de 9,5, mais de 10,5, mais de 11,5, escanteio, vitória, empate, vitória. Isso aqui eu nem lembro o que, que é, pra falar a verdade. Primeiro escanteio. Então aqui, ó, tem um monte de coisa bem diferente, né? Deixa eu... Bah, aqui o jogo tá acabando também. Mas tem muita coisa, tá vendo? Então eu acho legal aqui na Betway, né? Tem um mercado que eu costumo utilizar, que é você definir quantos escanteios vai ter determinada equipe, né? Então, por exemplo, tempo integral, ou seja, no jogo inteiro, a equipe da casa vai ter mais de 3,5 escanteios, ou seja, 4 escanteios. Essa aposta aqui é bem legal, né? Para HT, por exemplo, né, tem muitos times que tem média, né, de 4, 5 escanteios a favor do time. Então aqui a gente está falando para um time só, né? Então seria esse tipo de caso aqui, né? É bem legal, principalmente quando a gente pega um favoritão aí, né, que vai com tudo para cima no primeiro tempo aí. Um mercado bem interessante, eu acredito que logo a Bet comece a oferecer também, né? Tomara, acho bem interessante. Então aqui, ó, muda bastante, ó. Mais de 2,5, mais de 3,5. Então, assim, são apostas que você olha aqui e fala, poxa vida, né? A odd é muito baixa, né? Realmente. Perdão. A odd é muito baixa. Trabalhar com odd baixa é meio complicado, né? Mas quando você tem ferramentas aí que te permite, né, ficar lá e cá, né, tem coisa que pode ser interessante. Por exemplo, né, é muito difícil você pegar um time favorito e ele não ter 3 escanteios para ele jogando em casa. É muito difícil, né? Então, por exemplo, ah, aqui tá pagando pouquíssimo, realmente, né? Mas de repente você fazer uma múltipla começa a engordar isso aqui e ficar interessante, porque a gente tá falando aqui de total de escanteio pro time da casa no tempo integral, ou seja, o que a gente costuma falar FT, né, no mercado, enfim, né? Então tem muita coisa aqui, ó, né? Muita coisa mesmo. Escanteio para o ímpar, na Bet acho que tem também, né? É, quase certeza que tem. Aqui primeiro tempo, aí no caso aqui é total, né? Não é para um time só.
Esse, acho que vitória, empate, vitória, que acho que é quem vai ter mais escanteios, uma coisa assim. Então, quem vai ter mais escanteio no primeiro tempo, uma coisa assim. Aí eu já achei meio arriscado isso aqui, né? Então, ó, tem muita coisa, né? Então, são várias casas, eu não sei quantas casas de aposta existem. Tem gente que fala 8 mil, tem gente que fala 80 mil, eu não faço nem ideia, mas tem muita mesmo. E como o mercado de escanteio está crescendo cada vez mais, é de interesse das casas oferecer esse mercado para nós, né? Então, até hoje muita gente estava habituada aí com o mercado de handicap, ou vai num time, ou vai no outro, vai no empate, né? Mercado de gol, super tradicional também. Mas o mercado de escanteio veio com tudo, o mercado de escanteio chegou para ficar. Então as casas começam a oferecer isso aí, é muito bom para a gente, né? Então, se por algum motivo você não tiver mais uma conta na Bet ou não vai com a cara da Bet, né? Você tem outras opções. O que você precisa ter sempre em mãos, né? Sempre na cabeça, é que a sua análise tem que estar realmente profissional para você chegar, dar uma pesquisada, falar: ah, a partida tá boa, a partida tá ruim, né? E aí tanto faz a casa que você vai operar, né? Então, quem vai operar para handicap, tá vendo que o time tá pressionando e tal, coloca ali uma desvantagem para quem está pressionando ou uma vantagem para quem está sendo pressionado, por exemplo, né? Então, no mercado de pré, a gente pode fazer muita análise, né? Seja com Corner Pro, seja com Footstats, qualquer outro site gratuito, pago. O Stats Don't Lie, que é um site gratuito excelente também, né? Então, tem vários mercados, né? Que nem eu mostrei aqui no site da Pinnacle, né? Para pré, né? Então, recursos a gente tem, né? Ferramentas a gente tem. Uma lenda é que o pessoal fala assim: ah, mas a casa tal paga muito melhor que a outra, né? Então, assim, existe um órgão aí, acho que no Reino Unido, uma coisa assim, que os caras meio que fiscalizam as casas de aposta, né? Não é simplesmente abrir uma casa de aposta e tá funcionando, né? Então, é monitorado, é auditado, né? Essa é a palavra certa. Então, assim, nunca vai ter uma discrepância muito grande de odd, tá? Pode ter uma diferencinha ali, mas é questão de minuto da transmissão e tudo mais, tá? É pouca coisa mesmo, né? Então, o que importa é a gente saber analisar, a gente encontrar partidas, né? E não o lance da casa. Então, não é a casa que vai fazer você ganhar mais ou menos dinheiro, é a sua análise, né? Não adianta nada a casa oferecer uma odd super interessante e você fazer uma entrada errada, fora de hora, não seguir uma gestão, né? Enfim. Então, enquanto o jogo rola aqui, quero deixar meu aviso, né, para o vídeo não ficar muito longo também, para você conhecer a prévia do meu curso. É grátis, né? Você faz o login na área de membros. Então, lá em 10 minutos, ó, 3 minutos de acréscimo, dá tempo ainda de sair um cantinho para devolver meu dinheirinho aqui, né? Então, na área de membros, você pode acessar. Você confere tudo que você vai aprender, né? Então, assim, são 10 minutos, eu passo módulo por módulo, aula por aula, mostra ali o que você vai aprender desde o zero, tipo, nunca criou uma conta na casa de aposta? Beleza, eu te ensino. Gestão, vários tipos de planilha de gestão, com saque, sem saque, com mais rendimento, com menos rendimento, né? Falo muito sobre juros compostos também, tem que dominar isso para trabalhar nesse mercado, não tem como escapar, ó, escanteio, então. Meu dinheiro está protegido aqui, maravilha. Então, gestão, juros compostos, enfim, muitas técnicas, várias estratégias diferentes, bem diferentes do que eu trago aqui no YouTube. Então, no YouTube é um conteúdo realmente gratuito, é para quem está começando. Agora, quem quer evoluir mesmo, é só lá no curso, não tem jeito. Lá eu tenho mais tempo, mais condição, mais recurso, né, para oferecer tudo que eu sei ali para você começar a evoluir, tá? Mas o mais importante que eu acredito que tenha no curso e que é o mais elogiado pelos alunos, enfim, né, é justamente o módulo de análise, né? No momento está com 22 ou 23 aulas, né, só de análise. Então eu pego o jogo ali a partir dos 28 minutos no primeiro tempo, mais ou menos, ou a partir dos 75 no segundo tempo. E vou acompanhando os números, vou fazendo a análise ali para você entender como é que eu penso. Por que que aquela partida tá boa? Por que que não está? O que que tende a acontecer? Por que que uma partida tende a sair gol, outra não? Enfim, né? Então, esse módulo de análise, que é bem grande mesmo, né? Deve ter aí em torno de 5 ou 6 horas, se somar todas as análises, né?
É isso que vai entregar independência para você ser capaz de encontrar as melhores oportunidades do mercado, tá? Então, é grátis. 7 dias de garantia incondicional, então você começa o curso ali, né? É um curso para você fazer em 10, 15 dias, mais ou menos, tá? Então, se no começo você falar, poxa, esse cara aí é muita papagaiada, fala demais, não tá ensinando nada, uma enganação. Lá na Hotmart você tem a opção de, através de um clique só, você solicitar o reembolso. Não precisa se justificar, não precisa falar que o curso é uma porcaria, não precisa falar nada. Ah, eu quero o reembolso. Por quê? Porque sim. Só dá um clique ali, né? Então, eu recebo do lado de cá um aviso que o aluno solicitou reembolso. E comigo não tem enrolação, não. Eu clico ali na mesma hora, o reembolso está dado. Então, vai ser estornado no cartão, enfim, como foi pago ali, né? Sem mimimi, sem enrolação, sem nada, tá? Então, você tem 7 dias para ir curtindo o curso ali e ver se realmente é para você ou não, tá? O curso é extenso, é um curso para realmente quem quer aprender. Não é receitinha de bolo, não é que o pessoal fala hackzinho, não tem nada disso nesse mercado. A gente precisa realmente analisar, ir atrás das melhores partidas, né? E parar de depender de grupos, né? Então aqui, ó, voltou meus 100 reais, maravilha, tranquilo. Então eu ganhei 180 aí e podia ter ganho aqui, né? Ganhei 80 de lucro na primeira operação e poderia ter ganho mais 80 nessa aqui, né? Mas tudo bem, valeu a tentativa, né? Então isso que é importante. A gente está sempre preparado para operar sem medo, manter posição, né? Saber a hora de entrar, saber a hora de sair, enfim, né? É tudo isso que você vai aprender lá no curso, beleza? O link está na descrição. Espero você lá na prévia e, quem sabe, também na primeira aula, beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo.